E atenção, aconteceu lá em Pombal, no bairro dos Pereiros. Um ex-presidiário identificado como Rubens Nascimento dos Santos, vulgo ou alcunha de Rubinho, tinha 24 anos, foi executado, a ficha dele era terrível. Vamos saber os detalhes com ele, João Alencar de Pombal, aqui na tela. Aqui no bairro dos Pereiros, um jovem foi morto, vários disparos de arma de fogo. Quais são as informações que você já tem pra gente aí? Trata-se de um jovem, de nome Rubens, conhecido por Rubinho, ex-presidiado natural de Santa Rita. A polícia militar está em diligência no sentido de levantar maiores informações para que possamos identificar os autores, e também tentar localizar esses indivíduos que executaram, autoria, materialidade, para tentar elucidar esse homicídio. Foram disparos de pistola? Tem vários calibres, calibre ponto, pistola, calibre também de revólver 38. As informações são poucas aqui no local, porque aqui prevalece a lei do silêncio, capitão? As informações são poucas. Acionamos também o serviço de inteligência, para tentar colher mais informações, bem como a Polícia Civil. Informações, repórter João Alencar. Sobre este caso, nós já temos novidade. A Polícia Militar prendeu um ex-presidiário com um carro roubado na região de Pernambuco. O homem é suspeito de assassinar o Rubinho. Vamos saber dos detalhes. Ex-presidiário acaba de ser preso com um carro roubado aqui na região de Pombal. O capitão Fernando vai trazer as informações para você que acompanha o repórter João Alencar. Traz as informações aí, capitão. Esse indivíduo, ele saiu há aproximadamente 3 meses do presídio, acusado por homicídio, E no dia de hoje, nós realizamos essa importante prisão. Com ele foi encontrado um veículo Polo com restrição de roubo, praticado no estado do Pernambuco. Só que ele está sendo acusado de um homicídio praticado no dia de ontem, em desfavor de Rubens, conhecido por Rubinho, um jovem que veio a ser vítima de vários disparos de arma de fogo na cidade de Pombal no dia de ontem. E hoje a polícia militar, através das informações das diligências, conseguiu prender esse indivíduo em flagrante delito com esse veículo, e também agora acusado dessa prática de homicídio no dia de ontem. Essa prisão dele aconteceu aqui na cidade de Pombal? Aconteceu na cidade de São Bentinho, na residência do mesmo. Ele está sendo agora apresentado à delegacia local de Pombal, onde irá a Polícia Civil investigar minuciosamente o fato, e logo mais trazer detalhes sobre essa participação dele, tanto nesse homicídio como também sobre a participação do roubo ao veículo no estado do Pernambuco. Com ele foi apreendido alguma arma de fogo? Não, a Polícia Militar ainda continua em diligência no sentido de localizar mais envolvidos, Inclusive também a arma utilizada ou as armas utilizadas na prática desse homicídio de ontem. Olha aí, parabéns aí à Polícia Militar, Olha, o homicídio logo após o relógio contra ao contrário. Como, Vinícius? Quanto mais tempo você levar, mais a fuga vai se concretizar. Então tem que trabalhar rápido para fechar os cercos, os bloqueios e dar só. Aí você viu, fechou o bloqueio, pegou. Carro com restrição de roubo, também ex-presidiário. Aí você pode fazer uma dedução lógica. Esse moído aconteceu no presídio. Os dois eram presidiários. Aí pode ter a certeza, como 2 e 2 são 4, viu?